pessoal, boa tarde. Estamos agora aqui fazendo aqui um vlog aqui. Estamos em um local, aquela o que é uma pedra, né, galera? Sei lá, acho que é um macaco, um jumento. Local. Porra! Estamos aqui com a turma da TV, o Morro, ficou lá atrás, aqui as meninas ali. Laysa, Larissa, Eduarda, Lorena, Luciano. Chega, chega, estamos ao vivo. Chegando aqui agora em um local aqui, é isso aí, estamos agora aqui em um vlog aqui na beira da estrada e paremos aqui para este local onde é uma pissarreira. Pissarreira? Não é pissarreira não. Fala galera da TV Humor, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui na pissarreira, ó. Tá vendo, ó? Tá todo mundo aqui, ó. Pois é, pessoal, paremos aqui na sombra, o sol tá muito quente, tá aqui a galera aqui. É um vlog, é um vlog. Se vocês vêm visitar aqui o Piauí, se vocês não trazer casaco, calor demais, gente. Olha só, passa o vídeo. Galão de água mineral. Passa o vídeo. Pois se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra gerar. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Cê vai beber, vai chorar, chama. Hoje se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê. Vamos lá, padre, embora. Pode tacar a bíblia daqui? Vai, um, dois, três, gravou? Bora. Então, galera, eu vou pagar aqui o mic aqui agora, né? A galera pediu. Bora, é com vocês. Não, primeiro é eu, Penota. Ah, então, bora lá. Larissa agora vai imitar o quê? Vai imitar uma galinha. Essa galinha aí não põe, não. Vamos lá. De novo. Não, ela vai imitar agora como segunda prenda. Ela vai imitar o quê? Um urso. Vai imitar um urso. Não, peraí. Deixa eu sentar. De novo. Au! Deixa eu sentar com fome. Au! Vamos ficar de novo aí, tá fraco. Para. Agora é minha vez, Qual serão as minhas prendas? Você vai imitar um peru. Um peru. Não, é um cavalo. Um cavalo inchado. Que agora é um. Cachorro. Vale, o cachorro parece que é de verdade, minha gente. Agora é eu. Não, mais um pra mim. Foi três. Não. Mais um pra mim, vai. Deixa eu ver aqui. Uma vaca. Mó! Vai, agora lá. Os animais estão tudo com fome, tá tudo pra. Agora o peru. Vai imitar agora, vai pagar as prendas, elas são três. Bora. Três. Peru, essa é peru. Agora é o peru. Foque nessa. Vai. De ser nazista. Peru, vai. Agora o capote. O meu não, qual é o capote? O capote, você sabe imitar um capote? Como é o capote? Tá com fome, o peru e né, o capote tá com fome. Tá fraco mesmo, viu? Ai, porra!
Senador. Que doido, hein? Você não sabe. Fecha a porta. Como é que é? Não, doido. Não aceitou. Não, não. Para!